Olha esses pães que acabaram de sair do forno. Receita de pães recheados com banana e feito apenas com chá de canela. Sim, sem ovo e sem leite, sem margarina, só a nossa amada canela, que a gente faz até um capricho por cima dos pães, que é para eles ficar melhor do que já estão. Então, simbora para esse vídeo, meu povo, porque eu não tô me aguentando. Perfeição. Agora é mão na massa, é mão na colheita. Pois é, meu povo, olha isso aqui, que perfeição! Colher banana para a receita diretamente do cacho. Aqui tem umas mais molinhas, olha que perfeição! E para você que não acompanha o canal, tá perdendo, pois essa colheita aqui, ó, é daqui do quintal. Então já se inscreve, comenta aí o que você tá achando. Tá bom? Que eu vou ficar muito feliz. E aqui vamos ter muitas receitas. Então, ó, o like e o inscrita, você já vai receber as notificações dos próximos vídeos, que vai ter mais receitas. Mais uma, né? Nossa, tem umas que já tá bem madura. E olha que a gente tá dividindo com os passarinhos, gente. Olha, essa daqui já estão pintando. Então, simbora pra receita, né? E aqui a gente não pode perder tempo, porque senão a gente perde as bananas, porque tem muita banana. Então, simbora para a receita, gente. Pessoal, então bora começar pelo começo, né? Olha, aqui eu tenho meio litro de chá de canela. Jaqueline, chá de canela é isso mesmo. Eu fiz um chá porque eu queria o sabor mais acentuado, com pau de canela, tá? Então, você quiser, pode colocar a canela em pó, meio litro, mas já vou falando que vai ficar tudo na descrição do vídeo, os ingredientes que vamos usar, tá bom? E o chá está morno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Ih, conta aqui até 1.000. Morninho. Vou contar não, porque senão vai esfriar o chá. Olha, vou colocar sachê de 10 gramas de fermento. Mexer um pouquinho aqui, né? Vou colocar 5 colheres de sopa de açúcar. Uma, duas, três, quatro, cinco. Dá uma leve mexidinha aqui para esse açúcar dissolver. Já vai fazer toda a diferença no seu pão, tá? de óleo. Por que que eu estou usando 100 ml de óleo? Porque a fonte de gordura que eu vou usar aqui é só esse óleo. Você for usar outra coisa como leite, tá? Aí o óleo diminui. E é só isso, Jaqueline. Te falo que é só isso. Vocês acreditam nisso, gente? Então agora eu vou adicionar trigo até chegar ao ponto que eu desejo. Eu não vou falar com vocês sobre quantidade, porque vários trigos, pessoal, têm uma absorção diferente. E quando você for comprar trigo, você dá uma olhada na parte onde fica fibras alimentares. Ó, esse aqui tem três. Cadê? Fibras alimentares. 3,2. É isso aqui que você tem que olhar quando você for comprar trigo. Enquanto mais alto for, melhor sua receita vai ficar. Qualquer receita. Gente, às vezes a diferença de um trigo pro outro é pouquinho no valor, que vale até a pena, sabia? Porque o resultado da receita é outro, dependendo da receita, né? Tem receita que não é muito exigente, não. Tipo bolos.
Então, vou chegar aqui no ponto da massa do nosso pão e eu volto, tá bom? Então, pessoal, ó, soltou do fundo, não está duro. Vamos para a bancada. Agora é sovar essa massa um pouquinho, tá? Eu vou explicar para vocês por que que nós vamos ter que dar uma leve sovada nessa massa. Pessoal, confesso para vocês, esqueci do sal. Vou botar agora. Uma colherzinha de chá rasa de sal. É para acentuar o sabor do nosso pão. O sal é para isso, tá? Por isso que é bem pouquinho mesmo. É só para dizer que não tem. Que eu ia botar, depois que eu botasse o trigo. Eu gosto de fazer assim, que aí eu consigo não botar direto no fermento, sabe? Naquela água ali. Não se afobe em colocar trigo, tá? Ela vai dar uma leve grudada, mas depois ela vai desgrudar da sua pedra. Não fica colocando trigo não, tá? Ó, nossa massa tá molinha. É essa massa que a gente precisa. Porque quanto mais molinha sua massa tiver, mais super fofinha ela vai ficar no final. E o tamanho do seu pão também vai fazer toda a diferença. Quanto mais dura sua massa ficar, o seu pão vai ficar duro, não vai ficar fofo. Bom, pelo menos essa receita aqui é isso que acontece. Então, agora eu vou dar uma boa rasgada aqui, ó, nesse trigo, pra poder eu fui com o próximo passo, tá bom? Não tem mistério, não. É mais ou menos uns 10 minutinhos fazendo essa sova de rasgar e voltar, ó. Você rasga e volta. Só isso. Trabalha aí o muque para poder fazer a diferença na hora de você comer seu pão. Quanto que você vai saber que tá bom? Faz uns 10 minutos. Qualquer coisa, sua massa. Seu trigo que você tem aí no momento não tem essa elasticidade toda da fibra alimentar, você vai trabalhar até ela começar a dar bolhas, ó. Olha só. Que bolha linda. E olha a nossa massa. Voltando, ó. Viu? Então ela já tá dobrando de tamanho aqui na minha mão. Então eu já vou. E ela tá muito gostosa de trabalhar. Isso aqui é o indicativo perfeito pro resultado do seu pão. Olha, uma massa linda, molinha. E eu não botei mais trigo, tá, pessoal? Foi só aquele que desgrudou da bacia. Tá bom? É massa mole. Segue a receita direitinho que você vai conseguir chegar nesse ponto, tá? E aqui, pessoal, olha, eu vou fazer a divisão da massa. Eu consigo chegar no que eu quero. Não vou medir. Vou fazer no olho mesmo. Eu sei que tem muita gente que não tem balança, ó. Duas massas com a mão cheia. Então aqui eu vou dividir essa massa ao meio, tá? E cada um desses eu vou dividir ao meio também. Esses aqui já estão maior, minha mão já tá aberta. Esses daqui minha mão tá tão aberta, certo? É isso mesmo que eu quero. Então bora lá. Ó. Minha massa linda, maravilhosa. Nossa, que maravilha de massa, gente.
ela tá criando bolha. Ó. Abri nossa massa e agora aqui, ó, nossas bananas já picadinhas. Nós vamos fazer isso aqui. Tentar colocar elas o mais reto que você conseguir, tá? Bote muito fina a sua massa para poder a banana não umedecer e ela rasgar, tá? Então, dá só uma esticadinha vapt-vupt na sua massa, tá? É só umas dicas assim que faz toda a diferença quando a gente está fazendo pães recheados de alguma coisa. A massa grosseira faz toda a diferença. Senão elas ficam só enroladas. Bota a dobrinha da emenda para baixo, tá? Se você conseguir. Olha, gente, e vou explicar por que que eu sovei minha massa por 10 minutos. Porque ele não tem descanso de massa. Fez a massa, enrolou seu pão, já colocou para crescer. Geralmente os pães a gente bota, mexe, mistura, bota para descansar, depois faz o formato de pães, né? E bota para descansar de novo. Esses pães aqui, mexeu a massa, deu a sovada boa, você já pode formatar seus pães, tá bom? Então, bora colocar para crescer, cobertinho com um pano. Se tiver frio na sua região aí, você dá uma pré-aquecida rapidinho no seu forno, desliga, coloca seus pãezinhos lá coberto com um paninho para crescer. Se não tiver frio, igual aqui, tá um sol para cada um, maravilhoso, graças a Deus. Vou colocar aqui na minha janela, que tá entrando aquele vapor, cobertinho, e já volto mostrando pra vocês. Tem que cobrir pra não ressecar a massa, tá bom? É isso. Olha nossos pães, gente. Ó, bati um ovo inteiro, gema e clara, com esse próprio pincelzinho. Deixei ele bem ralinho assim, não botei água. Só bati bastante que ele fica bem ralinho, tá? Vamos pincelar. Nossos pães. Thank you.
pessoal, eu não pré-aqueço o meu forno, tá? Eu ligo, deixo em 180 graus e daqui a pouco eu venho aqui, 20 minutinhos depois, boto 200. E até assar. Cheirar pão na casa, tá tudo resolvido. Fiz uma mistura de uma colher de açúcar para uma colher de canela em pó, tá, gente? Só pra dar mais uma caprichada aqui. Nossa! Agora ela vai dar uma absorvida. Deixa um tempinho, que ele ainda tá quente, tá, pessoal? Nossa, pessoal, esses pães estão de babá, hein? Sem ovo, sem leite. Olha a lindeza desses pães. E o cheiro que tá aqui. Não, vocês não fazem ideia. Nossa, vou até abrir esse aqui, ó, pra vocês verem. Aí, vem cá. Nossa. Dica de Jaqueline. Ele está morno ainda. Quanto mais frio seu pão estiver, melhor. É porque eu quero editar o vídeo logo, por isso que eu vou abrir agora. Mas olha isso aqui, gente. Nossa. Que perfeito. Molhadinho. Já tá dando até pra ver. Olha isso aqui. Nossa, a banana vai puxar. Calma aí, gente. Voltei. Partir assim, né? Que aí a banana não puxa. Nossa, pessoal, olha isso. Misericórdia. Nossa, meu povo, olha. Esse aqui eu vou abrir assim, que eu gosto de rasgar e ver essas veias do pão. Nossa, pessoal, olha isso aqui. Meu Deus. E o cheiro, gente. Olha isso. Fofinho, pessoal. Tá derretendo, olha. Sem ovo, sem leite. Chá de canela, água e fermento e trigo. Vou experimentar, gente, que vocês gostam quando eu experimento, né? Então, eu quero experimentar o que tem banana. Nossa, experimentar sua massa agora. Vamos saber o sabor. Nossa. Tá puxando, gente. O frio do pão. Perfeito. Pode fazer. Dá o like, por favor. Essa receita aqui é econômica desse jeito. E você esquecer do meu like é sacanagem. Ai, meu Deus, gente. Não paro de comer, não canso de comer. Olha. Quando esfriar, vai ficar melhor, hein? Tô falando com vocês. Tudo assenta, os sabores se juntam. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.